E se Eu calhar tu também. ficaste também. Eu fiquei. Mas Agora depois não gastei faço a também menor duro. ideia. Como é que eu já tenho ulti e agora não tenho a 30 e já vai jogar com o jogo de vela. Matei um. Recuem, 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 não se matem. No scope. Há mais uma, galera. Tem mais uma. Que passou isso, para a rampa. Isso. Dois que passaram para a rampa. Estão rampa, é. Yeah.